destinação da Cruz vai sair da plataforma 2, linha B, em aproximadamente 10 minutos. The train to Santa Cruz Station will depart from platform 2, track in about 10 minutes. Eu em São Paulo? É isso mesmo, tu lembrou? 2h40. Vai, papai, eu sou todo. Até o dia 5 de janeiro, você poderá solicitar a abertura do hotel para embarcar nas estações. Ao fim da reserva, as mais informações em nosso site. Só esse aqui que tá ruim. Se é ruim, não. Não foi feita a manutenção. Ai, foi estante, ó. Como diz, ó, um pouco lá, né? A aranha tá novinha. Thank you.
Paraná, na convenção, Pedro. Água, cerveja, água. Ela vai ver, acho que é o meu. Ela vai ver, pode, ela vai ver, não pode.